Olá, seja bem-vindo ao Minuto Clique RDC desta quarta-feira, 25 de maio. Um acidente chamou muito a atenção do oeste de Santa Catarina na Avenida Atílio Fontana por volta das 5 da manhã desta quarta-feira. Um carro em alta velocidade bateu violentamente na rótula do chuveirinho em frente à BRF. O homem que estava conduzindo um carro que pertence a uma empresa do município de Chapecó ficou gravemente ferido. O vídeo com o registro do acidente você vê no nosso site. E segue a repercussão da morte do influenciador digital catarinense Jesse Kozeken e do seu cachorro Shurastei, ocorrido na tarde de ontem no estado do Texas, nos Estados Unidos, após um grave acidente de trânsito. O corpo do homem e do cão já estão em translado de volta para Santa Catarina para os respectivos funerais. E um caminhão carregado com máquinas agrícolas chocou contra uma rede elétrica na manhã desta quarta-feira em Chapecó e deixou uma importante empresa do município sem luz. O vídeo com o efeito do impacto e demais informações sobre a nossa região você acompanha no clicrdc.com.br.